usa o item. Eu vi ele por algum motivo. Ele gostou mais de você. Inacreditável. Ih, calma, me examina. Tinha acabado porque eu chutei o pôncer. Já começamos muito bem, né? Já perdemos 5 segundos só aqui. Usou o item, né? Não é. Bater. Mas se tivesse bater dado lixo no começo. Oi? Não é bateria, lixo. Mas não, não adianta, porque o Pouncer não era pra estar ali numa run boa, então. We're all getting better together. O cara tava do meu lado quando eu tava coisando. Passei. Faltou fechar uma porta. Ah, esqueci, putz, grana. Putz, né, velho. Mas eu não atrapalhou em nada, mano. Não. Tem aqui a colinha. Foi atrás de você, ó. Tá? Aqui é a... Achei aqui. Mas acabei indo meio malzinho aqui, tem. Achei aqui também. Tá. O gigante tá vindo atrás de mim, você consegue me ajudar? Não, você não tá esse rig? Eu gastei pra poder pegar a chave do corpo. Ah, ele não tá vindo não, não tá vindo não. Pô, que gigante burro. É, Star. Se for essa aqui, eu paro. É essa. Ai, por que que o Pouncer pegou a gente no início, cara? Que merda de jogo, lixo do caramba. Deve ter aberto mais um pouco. Eu tô sem rig. Eu fechei a porta lá, né? Vamos ver. Eu tenho o rig em 6 segundos. Ah, você fechou as duas? Uhum. Ah, boa, boa. Vou deixar ele me pegar. Sai correndo, sai correndo. Demorei pra sair correndo. Tem que sair correndo no... Deu tempo. Estou indo. Próxima vez, vou prestar mais atenção quem tá de rig ou não. Pra ficar mais longe ali e stunar o cara. Bom, ele tá sempre abrindo a porta rápido com fúria agora, por algum motivo. Descobriu nossa técnica. Tomara que seja menos que 5. Ah, o Pouncer não vai deixar aquele lixo de Pouncer, cara. Acho que vai sim. Yes, por 8 segundos, cara. Foi o tempo que a gente perdeu no Pouncer, eu acho, naquela merda lá.
Nossa. A gente perdeu quantos segundos no caos? Uns 5? Caramba. Ai, não acredito, cara. 4h48. Que lixo de Bowser. Não tinha muito o que fazer, não. Eu vou contar quantos segundos a gente perdeu nele.